Tudo bom, meu amor? Tudo bom? Bem que o Jaque falou, minha mãe é linda. Obrigada, você que é. Vem aqui puxar, né? Ai, mulher, por que você demorou tanto pra falar comigo? Oh, meu Deus, a vida tá... Eu tô doida pra te ver, pra conversar com você, abraçar você, falar com a sua mãe, amei ver ela no programa. Ah, a Bela aqui, ó. A Bela. A Bela. Oi. Que coisa mais linda. Ela é bonita, linda. Ela é linda. Que coisa linda. Essa mamãe fala tanto em você, Bela. Essa sua mãe. Você tá muito orgulhosa dela. Tá, né? Ai, a sua filha e seu filho também é lindo. Obrigada. Nossa, a sua filha. A sua cara também, a sua filha. A Jaqueline tinha o cabelo desse jeito, mas ela ganha desobediente, cortou o cabelo, se lascou, estragou. Hein, falaram pra você. Eu vou chamar de você, né? Ficar chamando de senhora. Beijo, ele quer te abraçar, bem apertado, vai ficar o dia inteiro batendo papo, conversando fiado, fofocando. Ai. Beijo, meu amor. Beijo, meu amor. Beijo. Ei, obrigada. Ei, na final, nós tudinho vai se encontrar, tá? Beijo, um abraço. Beijo, meu amor. Beijo. Beijo. Qual?